Olá pessoal, bom dia. Hoje nós vamos aprender a fazer uma farofa com sobras de carne. Olha, aqui sobrou um pouco de carne de porco do almoço de ontem. Vou reaproveitá-lo fazendo uma farofa para o almoço de hoje. Então você vai precisar de sobras de farofa de carne. Pode ser de frango frito, frango assado, pode ser carne moída, pode ser carne de porco, qualquer carne que você tiver aí sobrando na sua casa, na sua geladeira. Você vai precisar de duas cenouras, aqui tem duas cenouras médias, pimentão, cheiro verde, cebola, alho amassado e aqui eu coloquei duas colheres de manteiga de porco, duas colheres dessa, ó, que é farofa, e quatro ovos cozidos. Meus ovos estão aqui cozinhando. Aqui nós vamos colocar aqui eu vou colocar, ó, dois dentes de alho amassado. A carne já está temperada. Depois você coloca só um pouco de sal. Meus netinhos estão tudo aqui olhando, querendo ajudar a vovó a fazer. Vou colocar a cadeira lá pra mim, por favor. Essa aqui é uma panela de barro, pessoal, mas você pode fazer em qualquer panela, viu? Não tem problema. Vamos colocar aqui a cebola. Aqui, cuidado. Aqui tem uma cebola média. Tá vendo? Deixa eu derrubar ali dentro de cada. É por causa que eu sou pequena, eu tenho que ficar na cadeira. Pimentão. Todo mundo querendo ficar em cima pra ajudar, mas espera aí, vovó tá gravando o vídeo. Essa farofa é tão gostosa. Ele vai ficar mesmo. É uma delícia. Agora aqui nós vamos colocar já a nossa cenoura para refogar. Pessoal, eu já volto. Enquanto a minha cenoura refoga, eu vou descascar os ovos. Pessoal, aqui, como não tem sal, vou colocar aqui metade de um cubo de caldo de frango. Vou acrescentar aqui a nossa carne, nossa sobra de carne, carne de porco. Não se pode jogar nada fora, né, pessoal? Tem que aproveitar. E aqui na minha casa, período de férias, tá cheio de netos, vocês estão vendo aí barulho, chamando vó. Os netinhos tá tudo aqui passando as férias comigo. Então a gente faz pra poder... Ó, mas tá bonita a nossa farofa. Muito bom. Deixa eu ver aqui como é que tá o sal.
A cenoura é doce, né? Então não posso acrescentar. Para, Sofia. Sofia! Tô bem, chata. Minha chata. É, Sofia! Uma pitada de sal. Fecha a boca, vó. É, peraí. E é tudo desobediente. Se o cara esqueceu lá na panela, é pra aqui, pessoal. O cheiro verde. Entendeu? Ui, eu botei o trem tudo aqui na forma, né? Ai, ai, Maria! Se apanhou. Vamos apagar o fogo agora. Pronto. Dá pausa. Pessoal, a panela de barro, você apaga o fogo e ela continua cozinhando. É por isso que tem que ter cuidado, né? Agora vamos acrescentar os ovos cozidos e cortei eles. Tá, Jazinho. Tá, agorinha. Você vai acrescentar os ovos e a farinha de mandioca. A farinha de mandioca pode ser, você pode substituir ela pelo cuscuz de sal ou pela farinha de milho. Fica uma delícia também. Mas é porque aqui eu não tenho. Coloquei 200 gramas de farinha para ficar nessa farofa aqui, ó. Você pode comer, tomar com café, para comer no almoço, na janta. No café da manhã, se você quiser jantar, só isso aqui, ó. Tá com preguiça fazer janta? Faz uma farofinha. Essa farofa aqui, ó. Dá uma também. E é tudo de bom. Não, você não vai ter uma, tá? Lava pra mim, por favor. Muito bom. Não. Samara, experimenta aqui. Vou botar minha filha pra experimentar aqui. Pra ver se ela prova. Todo mundo tem um tiquinho pra experimentar. Eu tô lavando. Delícia, né, Davi? Uhum. Pessoal, essa é a nossa receitinha de hoje. Muito obrigado por assistir. Se inscreva no meu canal, dá o like. E bora fazer, né, pessoal? Pra nós comer aí uma comidinha saudável. Uma farofinha maravilhosa, cheia de vitaminas como essa. Muito obrigada, até o próximo vídeo.